que oferece. Thank you.
Oi? Ah, tá vendo? É a meia. Árvore. Aí, o apanho da estrada é bom. Pô, eu gosto muito do VTT. Mas o apanho da estrada é bom. É. Obrigado. Tem um passeio que vocês conhecem também. Naquela altura não estava bem preparado. Ui, fiquei todo roto.
marcar para ti. Thank you.
esquerda, direita, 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 esquerda, esquerda, esquerda.